velho cacique Seattle era o maior índio que eu jamais havia visto, e o que tinha aparência mais nobre. Em seus mocassins, ele media mais de 1,80 m, ombros largos, tórax amplo e traços finos. Seus olhos eram grandes, inteligentes, expressivos e amigáveis quando em repouso, e espelhavam fielmente os variados estados de espírito da grande alma que olhava através deles. Normalmente ele era solene, calado e digno, porém nas grandes ocasiões movia-se na multidão como um titã entre liliputianos, e o que dissesse era lei. Quando se levantava para falar em reuniões ou para oferecer conselho, todos os olhos se voltavam para ele, e então frases profundas, sonoras e eloquentes fluíam de seus lábios, assim como trovões de cataratas fluindo continuamente de fontes eternas. Suas diretrizes soavam tão nobres como teriam soado aquelas do mais cultivado chefe militar que estivesse no comando das forças de todo o continente. Nem sua eloquência, nem sua dignidade ou sua graça haviam sido adquiridas. Elas eram tão próprias da sua personalidade quanto as folhas e as flores o são, em um pessegueiro em flor. Sua influência era maravilhosa. Ele poderia ter sido um imperador, mas todos os seus instintos eram democráticos, e ele comandava os seus leais cidadãos com suavidade e paternal benignidade. Ele sempre era alvo de especial atenção do homem branco, principalmente quando sentado à sua mesa. Era nessas ocasiões que ele demonstrava, mais do que em qualquer outro lugar, o cavalheirismo que lhe era genuíno. Assim que o governador Stevens chegou em Seattle e disse aos nativos que tinha sido indicado como comissário para assuntos indígenas para o território de Washington, estes lhe prepararam recepção frente aos escritórios do Dr. Maynard, na margem próxima da rua principal, a Main Street. A baía enxameava de canoas enquanto a margem estava tomada por morena e movimentada massa humana. Quando o timbre de trombeta da voz do velho cacique espalhou-se sobre a imensa multidão, como o rufar de um tambor, formou-se um silêncio tão instantâneo e perfeito como aquele que segue o crack do trovão em um céu limpo. Sendo então apresentado à multidão nativa pelo médico, homem de negócios e advogado de direitos indígenas, David Maynard, um dos pioneiros brancos da região de Seattle, o governador, em tom direto e objetivo, iniciou sua explanação sobre a sua missão. Quando ele sentou, o cacique Seattle levantou-se com a dignidade de um senador que carrega em seus ombros a responsabilidade sobre uma grande nação, colocando uma mão sobre a cabeça do governador e lentamente apontando para o céu com o dedo indicador da outra mão, em tom solene e impressionante, começou seu memorável pronunciamento. O grande chefe de Washington mandou dizer que quer comprar a nossa terra. O grande chefe assegurou-nos também de sua amizade e benevolência. Isso é gentil de sua parte, pois sabemos que ele não necessita da nossa amizade. Nós vamos pensar na sua oferta, pois sabemos que se não o fizermos, o homem branco virá com armas e tomará a nossa terra. O grande chefe de Washington pode acreditar no que o chefe Seattle diz, com a mesma certeza com que nossos irmãos brancos podem confiar na mudança das estações do ano. Minha palavra é como as estrelas. Elas não empalidecem. Como pode-se comprar ou vender o céu, o calor da terra? Tal ideia é estranha. Nós não somos donos da pureza do ar ou do brilho da água. Como pode então comprá-los de nós? Decidimos apenas sobre as coisas do nosso tempo. Toda esta terra é sagrada para o meu povo. Cada folha reluzente, todas as praias de areia, cada véu de neblina nas florestas escuras, cada clareira e todos os insetos a zumbir são sagrados nas tradições e na crença de meu povo. Sabemos que o homem branco não compreende o nosso modo de viver. Para ele, um torrão de terra é igual ao outro, porque ele é um estranho que vem de noite e rouba da terra tudo quanto necessita. A terra não é sua irmã nem sua amiga, e depois de exauri-la, ele vai embora.
Deixa para trás o túmulo de seu pai sem remorsos. Rouba a terra de seus filhos, nada respeita. Esquece os antepassados e os direitos dos filhos. Sua ganância empobrece a terra e deixa atrás de si os desertos. Suas cidades são um tormento para os olhos do Homem Vermelho, mas talvez seja assim por ser o Homem Vermelho um selvagem que nada compreende. Não se pode encontrar paz nas cidades do Homem Branco, nem lugar onde se possa ouvir o desabrochar da folhagem na primavera ou o zunir das asas dos insetos. Talvez por ser um selvagem que nada entende, o barulho das cidades é terrível para os meus ouvidos. Que espécie de vida é aquela em que o homem não pode ouvir a voz do corvo noturno ou a conversa dos sapos no brejo à noite? O índio prefere o suave sussurro do vento sobre o espelho d'água e o próprio cheiro do vento, purificado pela chuva do meio-dia e com aroma de pinho. O ar é precioso para o Homem Vermelho porque todos os seres vivos respiram o mesmo ar. Animais, árvores e homens. Não parece que o Homem Branco se importe com o ar que respira. Como um moribundo, ele é insensível ao mau cheiro. Se eu me decidir a aceitar, imporei uma condição. O Homem Branco deve tratar os animais como se fossem seus irmãos. Sou um selvagem e não compreendo que possa ser de outra forma. Vi milhares de bisões apodrecendo nas pradarias, abandonados pelo Homem Branco que os abatia a tiros disparados do trem. Sou um selvagem e não compreendo como um fumegante cavalo de ferro possa ser mais valioso que um bisão que nós, peles vermelhas, matamos apenas para sustentar a própria vida. O que é o homem sem os animais? Se todos os animais acabassem, os homens morreriam de solidão espiritual, porque tudo quanto acontece aos animais pode também afetar os homens. Tudo quanto fere a terra, fere também os filhos da terra. Os nossos filhos viram os pais humilhados na derrota. Os nossos guerreiros sucumbem sob o peso da vergonha. E depois da derrota passam o tempo em ócio e envenenam o corpo com alimentos adocicados e bebidas ardentes. Não tem grande importância onde passaremos os nossos últimos dias. Eles não são muitos, mas algumas horas, ou até mesmo alguns invernos, e nenhum dos filhos das grandes tribos que viveram nestas terras ou que têm vagueado em pequenos bandos pelos bosques sobrará para chorar sobre os túmulos. Um povo que um dia foi tão poderoso e cheio de confiança como o nosso. De uma coisa sabemos, que o Homem Branco talvez venha um dia a descobrir. O nosso Deus é o mesmo Deus. Julga talvez que pode ser dono dele da mesma maneira como deseja possuir a nossa terra, mas não pode. Ele é Deus de todos e quer bem da mesma maneira o Homem Vermelho como ao Branco. A terra é amada por ele. Causar dano à terra é demonstrar desprezo pelo Criador. O Homem Branco também vai desaparecer, talvez mais depressa do que as outras raças. Continua sujando a sua própria cama e há de morrer uma noite, sufocado nos seus próprios dejetos. Depois de abatido o último bisão e domados todos os cavalos selvagens, quando as matas misteriosas federem a gente, quando as colinas escarpadas se encherem de fios que falam, onde ficarão os sertões? Terão acabado, e as águias terão ido embora. Restará dar adeus à andorinha da torre e à caça, o fim da vida e o começo pela luta pela sobrevivência. Talvez compreendêssemos com que sonha o Homem Branco se soubéssemos quais as esperanças transmite a seus filhos nas longas noites de inverno, quais visões do futuro oferecem para que possam ser formados os desejos do dia de amanhã. Mas nós somos selvagens.
Os sonhos do homem branco são ocultos para nós, e por serem ocultos, temos que escolher o nosso próprio caminho. Se consentirmos na venda, é para garantir as reservas que nos prometeste. Lá talvez possamos viver os nossos últimos dias como desejamos. Depois que o último homem vermelho tiver partido, e sua lembrança não passar da sombra de uma nuvem a pairar acima das pradarias, a alma do meu povo continuará a viver nestas florestas e praias, porque nós as amamos como um recém-nascido ama o bater do coração de sua mãe. Se te vendermos a nossa terra, ama-a como nós a amávamos. Protege-a como nós a protegíamos. Nunca esqueça como era a terra quando dela tomou posse, e com toda a sua força, o seu poder e todo o seu coração, conserva-a para seus filhos e ama-a como Deus nos ama a todos. Uma coisa sabemos: o nosso Deus é o mesmo Deus, e esta terra é querida por Ele. Nem mesmo o homem branco pode evitar o nosso destino comum. Branco quer comprar as nossas terras, quer nossa amizade, mas não precisa dela. Tão certo como as estações do ano trarão armas na certa, pela paz dos nossos filhos, vamos pensar na oferta. Ninguém compra ou vende o céu, nem o calor da terra, como podem comprá-los